Já ia cumprimentar vocês estando com o microfone mutado, pessoal. Mas boa noite, tudo bem? Eu sou o Thiago Melo, faço parte aqui do time de experiência da ADA, tá, pessoal? E é um prazer estar com vocês aqui nessa noite na nossa aula de introdução a dados do programa Santander Coders. Mas antes de começar, eu queria fazer minha audiodescrição para todo mundo aí também conseguir reconhecer a gente. Então, eu sou um homem, tenho um cabelo com franjinha, não sou muito alto, mas eu estou sentada numa cadeirinha gamer. Tô com um fone de ouvido preto, um óculos com armação mais fina e com uma camiseta preta dada, tá? Em cenário, eu tô no meu quarto, então tem alguns nichos com alguns livros e jogos, alguns posters e uma cortina lá atrás, tá? Bom, pessoal, com as apresentações devidamente feitas, né? Eu queria apresentar para vocês um pouquinho sobre a ADA, aproveitando, tem gente aqui que é a primeira vez que está assistindo uma live nossa, não deixa de seguir a ADA no LinkedIn, pessoal. A gente traz conteúdo toda semana focado na área tech, no mercado tech, para você ser aquele profissional atualizado com um mega diferencial de mercado. Então, não deixa de acompanhar a gente por aqui. Mas antes da gente começar a nossa aula, eu queria trazer para vocês um pouquinho sobre a ADA, tá, gente? A ADA é uma edtech focada em empregabilidade. Então, o que que a gente faz? A gente traz formações técnicas focadas na área de Python e dados, desenvolvimento web, front, back-end, full stack e vários outros assuntos, buscando, né, formar profissionais e conectá-los com o mercado. Então, se você está procurando alguma coisa relacionada a uma primeira oportunidade ou uma transição de carreira, está super convidado para ser um aluno nosso. Mas a gente não faz isso sozinho, tá, gente? A ADA faz isso em parcerias com grandes empresas, como, por exemplo, Santander, que está aqui com a gente hoje. Por meio deles, né, a gente financia e realiza formações 100% gratuitas, tá, galera? Então, não precisa pagar para participar das formações da ADA, você só precisa participar dos processos seletivos ou acessar a nossa comunidade, que mais para frente eu conto para vocês como acessar, que tem vários conteúdos gratuitos também, tá? E assim, posso garantir para vocês que ser um aluno da ADA é uma experiência única, tá, galera? A gente acredita muito aqui na metodologia de ensino mão na massa. E vocês vão ver, vocês vão ter uma aula hoje com o Fulano, vocês vão ver como é que isso funciona. Porque o aprendizado, todo mundo sabe que fazendo a gente aprende. Então a gente acredita muito que você desenvolvendo código, fazendo exercício, tendo projetos que vão sendo carregados de um conteúdo para o outro e tudo vai se encaixando, vocês aprendem de fato. Então, é um jeito de verdade de formar programadores preparados para o mercado, tá? A nossa metodologia de ensino aqui na ADA foca em formações síncronas ao vivo. Então, tem um horário aí da semana que você vai se dedicar a participar das aulas ao vivo com os professores e com os colegas para trocar, codar junto, fazer atividades e, enfim, desenvolver aí suas habilidades técnicas como um grande programador, desenvolvedor que você vai ser depois de uma formação nossa, tá? E sem querer deixar eles para o final, mas um dos grandes trunfos aqui na ADA são os nossos professores. Não é por nada não, gente, mas o pessoal trabalha em grandes empresas. Então, as experiências que eles trazem em sala de aula são muito ricas e super atualizadas com o mercado. Então, com certeza, vocês vão fazer uma formação aí hiper atualizada que vai fazer com que vocês sejam incríveis profissionais. Bom, a apresentação da ADA feita, acho que está na hora da gente falar um pouquinho sobre o programa Santander Coders, né? Produção, puxa a página de inscrição para gente, rapidinho. Boa. Tenho certeza que todo mundo que está aqui com a gente já deve ter ouvido falar do nome Santander Coders em algum momento, né? Galera, essa é a quarta edição do programa Santander Coders, que é um dos maiores que a gente tem aqui na ADA. E aí, para apresentar eles para vocês, a gente achou legal trazer a página de inscrição. Vou pedir aí para o pessoal da produção mandar também no chat para quem quiser navegar junto comigo e aproveitar para se inscrever agora. É uma boa hora, tá bom? Então vamos junto, pessoal. Santander Coders, como eu falei para vocês, é um dos maiores programas de educação em tecnologia aqui da ADA. É uma parceria super bacana que a gente tem aqui com o Santander. E assim, gente, é um programa voltado para quem ainda não teve, né? Não tem pré-requisito para você participar. Então você não precisa saber programar. Você pode estar aí estudando ou nunca ter programado na vida, que a gente super prepara vocês para essa formação, tá? Então, a gente tem nesse programa aí 300 vagas, né? Como está aqui na página, para formação sem curso, sem custos, tá? Dividido em quatro trilhas diferentes e mais de 50 mil bolsas em cursos digitais, galera. Então, assim, é formação para caramba, todo mundo vai aprender um pouquinho aí com a gente nesse programa. Então, é uma super oportunidade para vocês se inscreverem. Quem tiver acessado a página, vou recomendar vocês assistirem esse videozinho super bacana,
que o nosso time preparou aí para apresentar o programa e vocês conhecerem um pouquinho mais desses detalhes, beleza? Agora vamos falar um pouquinho mais no detalhe. Como eu falei para vocês, são quatro opções de trilhas, 300 vagas para o primeiro semestre, sendo que a gente ainda vai ter uma segunda, um pouquinho mais para frente, vagas para o segundo semestre, tá bom? A versão de 2023 vai abranger aí os dois semestres desse ano. E vocês não precisam ter experiências prévias, tá bom? Basta você realmente querer e ter disponibilidade, tá, galera? Como eu falei, lembrem-se, metodologia da ADA, formação síncrona, tem que ter uma disponibilidade. As aulas acontecem em período noturno, tá? Mas mais pra frente eu dou mais detalhes para vocês. Vamos falar sobre as trilhas, né? Inclusive deve ser um grande que aí do que escolher. O programa tem quatro trilhas, pessoal. A gente tem a trilha de Angular, tá? Focada ali no eixo de desenvolvimento web, com conteúdos como front-end estático, lógica de programação, programação orientada a objetos, depois front-end dinâmico e framework de front-end 1 e 2, são disciplinas complementares, para você que quiser atuar aí com desenvolvimento web. Mas para a galera que está aqui hoje com a gente, falou sobre data science, talvez seja interessante vocês olharem a nossa formação também de data engineering, que tem lógica de programação 2, programação orientada a objetos, né? Técnicas de programação, extração de dados, analytics engineering e big data. Mas, a aula que vocês vão ver hoje é uma palhinha, é um puxãozinho da nossa trilha de data science, tá, pessoal? Então, aí vocês vão encontrar lógica de programação 2, técnicas de programação, banco de dados, estatística e machine learning. Machine learning é legal, tá, galera? Super recomendo vocês se aprofundarem nesse tema que está super em alta no mercado. E por fim, a gente tem mais uma trilha voltada para desenvolvimento web, onde a gente vai falar com vocês sobre Java, que é uma linguagem super aquecida no mercado, falando de lógica de programação, duas disciplinas sobre programação orientada a objetos, para garantir que vocês sejam especialistas no assunto, técnicas de programação, programação web e um pouquinho de testes automatizados para vocês terem aquele diferencial no currículo, beleza? Vocês, lembrando, pessoal, vocês podem escolher uma trilha para participar, tá? Então, eu sugiro que vocês assistam a aula de hoje, quem está na dúvida, tá? Quem já está decidindo no coração, se inscreve agora e já fica preparado para receber as nossas comunicações. Quem está na dúvida, assiste a aula de hoje, assiste a aula de amanhã e faz a sua escolha para decidir o melhor caminho para vocês, tá bom? Gente, pré-requisitos, como eu falei para vocês, sem segredo, tá? Tem que ser maior de 18 anos e residir no Brasil. Tiago, eu sou brasileiro, mas eu moro, sei lá, em Portugal. Posso me inscrever? Não pode. Tem que residir no Brasil. Vai fazer 18 anos? Faz 18, se inscreve. Se for se inscrever antes de fazer 18, não vai dar certo. Então, tem um 18 anos completo. Quem for fazer 18 anos depois que fechar o período de inscrição, sem pânico. Tem a versão do segundo semestre. Então, vocês vão conseguir participar também. Agora, gente, eu trouxe um pouquinho de datas para vocês conhecerem como o programa vai funcionar dessa vez, tá? As inscrições estão abertas já e elas vão até o dia 1º de maio. Depois que vocês confirmarem a inscrição no nosso site, dentro da trilha que vocês escolherem, vocês vão receber por e-mail um comprovante de inscrição. Galera, depois que vocês se inscreverem, eu sugiro muito vocês terem essa cultura de conferir e acessar o e-mail de vocês, tá? Toda a comunicação de processo seletivo da ADA é feita por e-mail. Então, confirma se chegou na caixa de promoção, se chegou no spam, favorita, marca como seguro. Crie uma pastinha para vocês guardarem todos esses e-mails, para garantir que vocês não vão perder nenhuma das comunicações que a gente soltar, tá bom? Depois disso, gente, no dia 19, começa o processo seletivo, com o curso online. Espera aí, Thiago, a gente vai fazer um curso online dentro do processo seletivo? É isso aí. Todo mundo que se inscrever no programa vai ter acesso a um curso online preparatório para o nosso teste, né, de aptidão, para o nosso teste de lógica, né? E vocês vão ter que concluir esse curso entre os dias 19 a 28 de maio. Tiago, posso só me inscrever, não fazer o curso online e vou fazer o teste de lógica? Não. Você tem que fazer o curso. Tem que concluir até um percentual ali mínimo do curso para você ser aprovado e poder fazer o teste de lógica. E vamos combinar, galera. Fazer o curso até o final deixa vocês muito mais preparados para o teste de lógica. Mas vocês viram aqui que tem um espaço até vocês receberem os acessos aos cursos online. Se vocês podem aí querer se preparar e etc. E a gente pensou nisso aqui na ADA e separamos alguns materiais que vocês podem acompanhar e assistir nesse meio tempo. Depois eu vou apresentar para vocês a nossa comunidade no Discord, onde tem várias formações que vocês podem fazer para garantir que vocês estejam super preparados para participar dessa versão do programa, beleza? E claro, também tem um vídeo muito bacana no nosso canal no YouTube para ajudar vocês a se prepararem para o teste de lógica. A gente também manda isso para vocês. E aí, galera, depois disso, vocês vão ver aqui o maior amigo de vocês no processo seletivo, que é ele, o edital.
Dica do mestre, tá? No edital tem as datas de todas as ações do programa. Então, caso vocês se inscrevam e fiquem com alguma dúvida, depois de navegar para essa primeira página, façam a leitura do edital, que lá tem todos os detalhes referentes aos programas, tá? Então, super confiram isso antes de se desesperarem, etc., porque o edital tá bem completinho, tá bom? E aí, como eu falei para vocês, tenho acesso aqui à nossa comunidade no Discord, onde vocês podem acessar e fazer as nossas formações gratuitas, enquanto vocês se preparam para o curso do processo seletivo. E tem as nossas outras redes sociais, como Instagram, o próprio LinkedIn, que a gente está aqui hoje, YouTube e Twitter. Não deixem de acompanhar a ADA, tá, pessoal? A gente, além de soltar novas oportunidades, vários programas que a gente tem, vocês também ficam por dentro de várias dicas do mundo tech. E isso faz toda a diferença quando vocês forem fazer as provas, beleza? Por fim, dentro do site, gente, tem a FAQ super completinha no esquema. Como eu falei para vocês, é a quarta vez que a gente faz esse programa. Então, a gente juntou aqui as dúvidas mais recorrentes de todos os participantes, né, para ajudar vocês nesse processo. Então, pré-requisitos para participar, quando vão abrir as inscrições do segundo semestre, ó, logo mais, vocês vão saber, não tem a data ainda. Sobre o processo seletivo, se você tiver matriculado em outro curso da ADA, você pode participar? Resposta está aqui. Colaborador de Santander pode participar? Tá aqui a resposta. Posso se inscrever para mais de uma trilha? Ó, já falei, essa eu já dei a dica para vocês. Não, mas enfim, todas as dicas estão aqui. E a formação, gente, que aqui é a parte mais importante. Eu estou devendo para vocês a informação de como funcionam as aulas, né? Como eu comentei com vocês, as aulas na ADA são síncronas. E elas acontecem, ó, do Santander Coders vão rolar do dia 12/7/2023 ao dia 24/12/2023. De segunda, quarta e sexta, das 19 às 22 no modelo remoto ao vivo. Gente, nossa metodologia é mão na massa, então vocês têm que ter disponibilidade para acompanhar as aulas nesses horários, tá bom? Se você se inscrever, passar em todo o processo seletivo e lá na ponta você não tiver disponibilidade, fica complicado, né, você poder acompanhar o curso. Você não vai pegar, entendeu? Não tem como a gente garantir que vocês desenvolvam as competências se vocês não estão puxando aí o máximo da nossa metodologia, tá bom? E aí, gente, caso vocês tenham alguma dúvida, depois de ler edital, depois de ler FAQ no detalhe, depois de ler a página inteirinha, vocês podem entrar em contato com o nosso time de relacionamento aqui pelo nosso botãozinho no WhatsApp. Eles funcionam no horário comercial, tá bom? Então, das 9 às 18, podem chamar que eles respondem vocês super rápido, mas dúvidas diferentes. Se tiver no edital, eu puxo a orelha de vocês, beleza? Bom, gente, com as apresentações do programa e da ADA feitas, acho que tá na hora da gente começar a nossa aula, né? É, não vou ser eu que vou dar aula de vocês. Na verdade, eu vou ser um aluno também. Eu não vou deixar de ter a oportunidade de ter uma aula com o CTO da ADA, Felipe Furlan. Por favor, produção, puxa o Felipe Furlan aqui pra gente. Boa noite, Furlan. Furlan, a gente não tá te escutando, Furlan. Acho que você tá mudo. Eu não estou mudo, não pela minha voz, mas pelo meu microfone. Claro que eu esqueci de desabilitar o microfone, né? Mas Clássica, clássica. Isso é herança da tudo pandemia. bem. Eu entrei desse mesmo jeito, tá tudo bem. Então, se você não fez a minha leitura labial, eu falei boa noite, Ti, boa noite, pessoal. Só tinha falado Boa. isso, aí você já me avisou que estava sem áudio. Boa, legal, Furlan. Gente, o Furlan, como eu falei antes, ele é CTO aqui na ADA e ele é professor da nossa trilha de dados. Assim, ele é o cara que vai ministrar para a gente essa aula introdutória. Eu vou estar aqui como um aluno também, então estarei junto com vocês nessa jornada. E aí, qualquer dúvida que vocês venham a ter, vão mandando aí nos comentários. Eu vou anotando também as minhas notas, que é uma aula, tá, gente? Eu vou reaprender isso junto com vocês. E aí a gente vai trocando. Furlan, antes da gente começar a aula, e eu queria te pedir para fazer sua audiodescrição. Você topa? Nossa, você foi muito rápido. Eu ia pedir para você fazer a minha audiodescrição, porque eu achei que foi tão legal e eu Ah, não me vejo fazendo isso. eu posso. Eu posso, então, deixa comigo. Vamos lá, depois Por favor. você vê se eu estou correto. Gente, o professor Felipe Furlan está num fundo com alguns armários e uma parede branca. Ele está com o cabelo preso aqui atrás. Ele usa um óculos escuro, ele tem uma barba ruiva. De respeito, essa barba ruiva, diga-se por sinal. E ele também está com uma camisetinha da ADA, gente. Acertei? Faltou alguma coisa, Furlan? Eu acho que foi ótimo. É, a barba é Boa. ruiva, mas está ficando branca, né? Está com umas É, mechas enormes brancas. tem umas mechas brancas, mas boa. Acho que agora a E aí gente tá. tá pronto. Opa, perdão, Furlan. Pessoal, vocês devem estar vendo aqui, eu tenho uma minha assistente mirinha aqui.
Olha só. Vai curtir aula com a gente também. Então, tem dois alunos ao vivo. E aí, pessoal, eu já vou terminar de me apresentar, mas a ideia da aula, como eu não consigo interagir com vocês, como se fosse uma aula síncrona normal, porque na aula síncrona a gente vai estar numa sala com menos pessoas, todo mundo tem acesso ao microfone e ao chat, então é muito mais fácil do aluno levantar a mão, perguntar, interagir. Eu vou pedir para que vocês não deixem de interagir, o Thiago vai fazer o papel aí de todos vocês. O Thiago é um cara sensacional, ele consegue incorporar várias personalidades. Eu tenho certeza que ele vai fazer perguntas com vozes diferentes, entonações diferentes, mas vocês precisam alimentar ele aí no chat, tá bom? Pelo amor de Deus, galera, me ajuda. E também por esse caráter aqui exploratório, ou uma simulação de aula, né? Eu vou ir passando um pouco mais rápido. Nas aulas normais, a gente para muito mais, faz o exercício. Vocês têm tempo de resolver o exercício antes do professor resolver. Então, essa aula aqui é só para dar um gostinho. Uhum. E aí, vamos pedir para a produção subir o material, né? Boa, boa. Oh, a produção tá ligada. A produção tá rápida hoje, rapaz. Tá rápida. Não, os meninos são fantásticos. Nossa, tô me sentindo. Caramba, Fulano, tô vendo que a gente já vai começar com Python assim, logo de cara? Não, primeiro eu vou terminar, eu vou me apresentar mais um pouquinho, tá. Sem ser a audiodescrição. Boa, boa. Então, aí eu já fiquei com medo. O Ti já encheu a minha bola aí, mas eu queria dizer como que eu cheguei aqui na ADA hoje, né? Então, hoje a gente já está aqui em 2023, estou completando 2 anos de ADA. Na época, quando eu comecei, chamava Let's Code ainda. E eu gosto de mostrar esse slide porque eu tenho uma trajetória muito legal. Saindo ali do colegial, eu, claro, não sabia o que fazer, e a gente sofre bastante pressão para decidir logo entrar na faculdade. Eu tive a oportunidade de respirar um pouco, fiz um curso técnico, eletrotécnica, muito bom, que eu adorei aqui no Centro Paula Souza de São Paulo. Me formei em 2002. Eu fiz estágio no ano de 2002, ou em 2003, agora, não, eu acho que fiz estágio em 2003, eu já não lembro mais, faz bastante tempo. Mas em 2004 eu comecei a trabalhar como técnico no Instituto da Aeronáutica, onde eu trabalhei lá por 12 anos. Ao mesmo tempo, eu fiz o meu curso de bacharelado síncrono, ao vivo e presencial à noite, por 5 anos, então eu trabalhava aqui, passava o dia na empresa, à noite eu ia para a universidade. Os dois lugares eram 100 quilômetros de distância um do outro, né? Então era uma jornada bem puxada, mas era muito bom. Eu me formei, eu sou bacharel em física, comecei o mestrado no ITA, também ainda trabalhava, conseguia assistir uma licença ali para assistir às aulas, mas me dedicava no horário livre ao programa do mestrado. Foi muito legal, tive vontade de viajar, de sair do Brasil pela primeira vez fazendo mestrado. Que legal! Continuei, foi muito bom. Fiz o doutorado, meu doutorado foi um programa conjunto entre o ITA e a Universidade de Aarhus. Mas é muito legal, eu nunca planejei fazer um doutorado, Tati. Não sei se você não sabia da história. Não, mas eu comecei como técnico e foi indo, né? Que show! Então, quando eu terminei o doutorado, foi quando eu tinha certeza que eu queria trabalhar na universidade. Larguei o emprego, larguei tudo, mudei para a Dinamarca, fui fazer um pós-doc. Trabalhei lá por... Fiquei 2 anos ao todo, mas no meio do meu primeiro ano, eu falei, não quero ficar na universidade. E eu tive uma crise existencial. Depois de aqui de, sei lá, 10 anos de estudo, né? Você pega aqui de onde eu comecei. É muito tempo. Até aqui, eu era um desempregado super qualificado, seria, né? E foi daí que eu descobri a carreira de cientista de dados. Nessa época ela estava se tornando popular. Olha só. E eu percebi que as habilidades que eu tinha adquirido aqui, não só aqui, como ao longo do colegial também, né? No ensino médio, né? Sei lá se era colegial que eu fazia. Vocês veem que faz tempo, né? É médio. Fala médio, ensino médio. Entregar a idade. Fala integral idade, fala em médio. Pô, deixei tudo aqui, né? Devia tirar, vou borrar aqui na próxima. Mas, enfim, eu percebi que tudo que eu estava construindo
calhou muito bem, apontava para eu virar um cientista de dados. Caramba. Quando eu virei um cientista de dados, eu tinha o cargo de cientista de dados, o título de cientista de dados, mas ciência de dados era, eu chamo de mato alto, né? Tipo, o que o cientista de dados fazia? Tudo. Falou dado, ia falar com o cientista de dados, porque né, éramos pessoas, né, super qualificadas, que na prática não sabíamos o que fazer, as pessoas não sabiam o que esperar da gente, e assim que a gente foi construindo nossa carreira. O que foi muito bom, porque eu... não é tão longe disso, tá? Realmente era bem aberto, assim. As pessoas esperavam, vamos contratar alguém esperto o suficiente que eles vão descobrir o que fazer. E muitas pessoas descobriram o que fazer e outras pessoas se frustraram e mudaram de área. Então, mas aí é outro tópico, né? É um pouco da história aí dessa carreira de ciência de dados. Mas o que que isso me trouxe? Eu fui uma das pessoas que eu acho que aproveitei essa indefinição do mercado sobre o que que era a carreira. Então, eu fiz de tudo. Eu fiz hoje o que a gente chama de engenharia, ciência, BI, analytics, fazia café também, fazia realmente de tudo, né, nessa área. E aí eu tive a oportunidade de vir para a ADA e montar o time de dados na ADA. A gente tá montando. Algumas das coisas que vocês vão... Algumas das interfaces que vocês vão ter ao longo dos processos vão ser fornecidas pelo nosso time. E, claro, eu adoro dar aula. É o que eu mais sentia falta quando eu fiz essa transição. E aqui eu consegui juntar tudo. Então, preparei a aula de hoje com muito carinho para vocês. É uma aula super introdutória, tá? Eu vou falar sobre Python, vou falar sobre lógica da programação. Mas eu espero que mesmo quem saiba programar aqui sempre consiga aprender alguma coisa nova. E se vocês saírem daqui, aprendi uma coisa nova, eu sei que a cabeça doendo porque aprendi muita coisa nova, aí eu atingi meu objetivo. Tá bom, Ti, tem alguma pergunta antes da gente começar? Eu tenho um comentário, professor. Opa! Você, então, é um cara de transição de carreira que virou head de data science. Isso é incrível. Eu queria deixar isso bem forte. Eu comecei uma transição aqui, fiz uma transição aqui, outra duas, aqui. Três. E cheguei. É isso, dá. E aí, bom, antes de começar a aula, a minha dica é: você pode não ter o plano, se você tiver o plano, melhor. Mas não importa o que você esteja fazendo hoje, faça bem feito, se dedique, que as portas vão se abrindo e a experiência que você constrói só você tem. Né? Então, quando você juntar a sua experiência com o conhecimento que você vai adquirir, com certeza grandes oportunidades vão surgir. E eu sou um exemplo disso aqui, tá? Eu falo com orgulho. Ô, louco. Bom, professor, sem mais dúvidas, tô pronto. Por mais que eu tenha meus traumas de Python, ok? Você vai ver, o Python é muito legal. Então, primeiro, vou começar te contando para todos vocês, né? O que é o Python? E antes de falar do Python, eu vou falar nessa parte 1, o que é que a gente vai fazer. Eu dividi a aula em três partes, porque a ideia, é claro, é chegar lá no final das três partes, mas se a discussão estiver muito legal, a gente estiver com tempo, a gente vai parar nas partes onde for necessário e vamos explorá-las com mais detalhes. Então, eu espero, na parte 1, falar desde a introdução ao Python, passar por esses tópicos e chegar em operadores matemáticos. Tá bom? Então, okay. O Python... E aqui, até para vocês também sentirem um pouco da aula, na aula tradicional, vocês vão ter esse material ou antes da aula ou durante a aula. Então, ele tem aqui textos e instruções para vocês seguirem, para vocês se aprofundarem. E, enquanto isso, o professor vai tocando a parte prática. Então, eu não vou fazer a introdução ao Python em si, a história do Python, mas eu vou falar o nosso primeiro programa. Quem nunca ouviu falar aqui que o primeiro programa que a gente faz na vida é o Hello World. Então, hoje o Python, ele tem essa interface bonita, eu estou usando aqui o VS Code, poderia estar usando a própria interface do Jupyter Notebook. Então, eles já são muito interativos. Da onde que vem a ideia de dar um print Hello World? Eu comecei a programar com Pascal. Então, você programava numa tela azul, compilava, fazia tudo, e aí o Hello World aparecia numa tela preta independente, era muito legal. Aqui eu vou usar a função print do Python, escrever print olá mundo, e vocês vão ver aqui na linha de baixo, olá mundo. E pode ser impressionante ou não ser impressionante, mas esse é o primeiro programinha que a gente costuma fazer. Imprimir uma instrução e o computador devolve o que a gente imprimiu.
parabéns e sucesso na nossa jornada, né? Tô brincando. Esse aqui é só o primeiro, é o comecinho para a gente interagir. Então, a estrutura, eu estou usando um notebook dentro do VS Code, que é essa telinha preta. Eu estou usando um Jupyter Notebook. E o notebook, ele tem essa estrutura. Eu posso escrever textos, eu posso escrever código, e é com ele que a gente vai interagindo, tá? Na verdade, a gente vai interagir mais para isso. Então, aqui, ó, não acontece nada, é só um texto, mas aqui, olá mundo, tá? E a gente vai deixar isso aqui mais legal ao longo da aula. Antes da gente seguir, eu preciso introduzir o conceito de variáveis. O que são variáveis? Então, tem um texto aqui, não tão longo, mas mais longo do que não faz sentido eu ficar lendo ele inteiro. Mas vamos pensar o que são variáveis. Nós vamos interagir com o computador. Para interagir com o computador, a gente passa instruções e recebe instruções de volta. A gente pode armazenar um conjunto de instruções dentro de uma variável. Para que isso? Para quando você precisar executar, você pode chamar essa variável. O que é isso? Imagina assim, imagina nossa cabeça assim no computador, e a gente está guardando um monte de informação ali dentro. Imagina que aí você está ali no seu dia a dia, você quer acessar alguma coisa, putz, quero lembrar aquela aula de Python daquele professor doidinho lá da ADA. Aí o que você vai fazer? Imagina se você pudesse vir aqui e mandar um comando para o seu cérebro e falar aula de Python do professor Furlan. E você puxasse tudo aquilo. Não dá, né? Mas no Python dá. Como que a gente vai criar uma variável? A gente cria variável. Aqui eu já me adiantei um pouquinho. Eu vou criar de novo. A gente dá um nome para ela. Então, estou seguindo a instrução aqui, tá? Apesar de não estar lendo. Meu número. E vou atribuir um valor. Vou atribuir um valor de 5 primeiro. E quando eu executar esse comando, repara que o comando foi menos de 0,1 segundos, aqui 58 milissegundos. O que esse comando fez? Esse comando gravou num pedacinho da memória do meu computador o número 5. Então, eu posso ir nele e chamar aqui, ó, meu número. E ele imprime o 5 de volta. E se eu trocar? Se eu falar, meu número agora vale 10. O computador não se importa. Quando eu apertar aqui meu número, ele vai saber que tem o número 10 gravado lá. Então, isso é uma variável. Uma variável nada mais é do que você armazena um pedaço de informação na memória do seu computador e você tem um nome, ou um índice, ou qualquer coisa que você queira chamar, para chamar esse valor de volta. Tá bom? Entendeu. E eu posso gravar até, alunos, uma operação. Então, em vez de 10, eu poderia gravar aqui, quanto que dá... Opa, o teclado falhou. 5 mais 6. Ó. Ficou guardado ali. Mas o resultado dessa operação está aqui. Aí, é o 11. Tá bom? Entendeu. Eu posso... Entendeu? É bem tranquilo, né? Eu posso gravar texto também. Então, eu vou seguir ali, escrever uma variável. Talvez seja meio pequeno, acho que assim vocês conseguem ler melhor, né? Eu ia falar exatamente isso agora, professor. Boa. A gente ficar com um pouquinho mais de zoom. Variável. Quando eu quero gravar uma mensagem de texto... Então, eu preciso pôr entre aspas, tanto faz aspas simples ou aspas duplas. Vamos falar bem-vindos ao Santander Coders. E gravei esse texto dentro dessa variável. Agora eu vou chamar ela de novo. Está lá o meu texto impresso. Alguns de vocês podem estar pensando, nossa, mas isso é muito simples, isso é muito básico. Mas é com isso que a gente vai construir todo e qualquer programa que a gente venha fazer. Tá? Esse vai ser sempre o princípio básico. A gente vai fazer as operações, eu já vou mostrar quais que a gente pode fazer. A gente vai atribuir, salvar essas operações para utilizá-las e reformulá-las. E com isso a gente vai construir nossos algoritmos. Tá bom? Tá bom. A última aqui, eu pulei, mas eu criei uma variável x que vale
a gente tem que encontrar o X, né? Aqui, vou clavar em 3. E aqui outro ponto interessante. O que, que essa estrutura significa aqui no Python? Aqui a gente lê da direita para a esquerda, a grosso modo. Então, eu estou pegando essa operação, 5 mais 6, e o sinal de igual está falando, atribua o que está à direita nesse endereço de memória à esquerda. Então, não quer dizer que essas duas, o lado esquerdo e o direito dessa expressão, sejam iguais. Quer dizer, eu estou falando, pegue esse valor e atribua a variável meu número. Isso é importante. Tá. Aqui, um detalhe sobre o Python. O Python, ele é uma linguagem que ele é interpretativa. Então, eu não preciso falar para o Python que a variável meu número está guardando um número inteiro. Nem que a variável está guardando um texto. O ele Python simplesmente sabe. Ele interpreta o que você está tentando fazer. Por isso que ele é um interpretador. Em outras linguagens, você precisa definir antes de declarar a variável. Então, aqui está uma primeira diferença do Python. Bom, aqui eu vou mostrar o que está na variável X. Professor. Oi. O pessoal da turma está perguntando se, tipo, a gente não precisa colocar ponto e vírgula, essas coisinhas que a gente tem em outras linguagens no Python. É literalmente só isso mesmo? O Python é literalmente só isso, tá? Pro bem e pro mal, tá? Então, quem está olhando aí pode estar... que nem eu já falei, né? Eu aprendi a programar em Pascal. Lá é ponto e vírgula na veia. Outras linguagens aí, que linguagem o pessoal está programando aí com ponto e vírgula? Não vi se o pessoal falou alguma coisa. Daqui a pouco eles falam aí. Quem já sofreu com ponto e vírgula, galera? E aí o Python é isso, tá? E se você não tomar cuidado, seu código pode ficar bem bagunçado. Então, como diria o filósofo Tio Ben, com grandes poderes vem grandes responsabilidades, né? Você precisa deixar o Python... Enfim, você precisa ajudar a te ajudar, né? Também entendeu. Outro filósofo aí, Capitão Nascimento. Ó, professor, o pessoal tá falando aqui que o sofrimento deles de ponto e vírgula é com C, C Sharp, JavaScript, Java, C++. Ixi, foi coisa, hein? Alguém fala do Pascal, é só pra eu não me sentir muito sozinho, por favor. Falaram do Pascal, professor. Falaram. E tinha o Delphi também, né, que era a orientação objeto do Pascal. Acho que era o Delphi que chamava também. Então aqui, se eu rodar essa célula agora, eu posso imprimir na tela o que está dentro de cada uma dessas variáveis ao mesmo tempo. Ao mesmo tempo não, nem em sequência. Então, 11, bem-vindo ao Santander Coders, e 3. E, para concluir, né, o nome dessas estruturas, dessas entidades, é variável porque elas podem variar. Né? Eu já mostrei lá em cima. Eu adicionei um valor, ela imprimiu o valor que eu adicionei. Eu adicionei outro, ela imprimiu. É daí que vem o nome variável. Tá? Aqui, de novo, né, a instrução ali que eu tinha passado. X passa a receber o valor 42. É isso. Então, a gente tem a sintaxe aqui na nossa língua de humanos. A gente tem alguma coisa muito parecida com uma expressão matemática e o computador está recebendo essa instrução por trás e armazenando o valor 42 dentro da variável X. E isso não é especial do Python, tá? Isso, qualquer linguagem vai fazer a mesma coisa. A sintaxe pode mudar um pouco. O que é sintaxe? É exatamente isso. Eu passo X igual 42 sem ponto e vírgula. Essa é uma sintaxe do Python. Em outras linguagens, você pode usar, por exemplo, acho que no C e no C++, você tem que passar assim. No Pascal, era assim também. Dois pontos igual. Então, isso é a sintaxe. Isso é como que você se comunica com a linguagem do seu, né, o seu interpretador ali, ou a sua linguagem. E, boa. E aí, a gente chama variável, a gente já fez também, aqui, vocês já estão craques nisso. Vamos para o próximo tópico. Eu já dei uma palhinha, então a gente pode ter tipos de dados e tipos de variáveis. Então, algumas delas são as inteiras. O que é um número inteiro? É um número que não tem a parte decimal, não tem vírgula, não tem nada, né? E ele pode ser negativo. Ele pode ser positivo, nulo ou negativo. Tá bom? Então, por exemplo, a idade, eu posso criar uma variável que chama idade,
Eu atribuí aqui 11, 18 anos, essa é a idade do tio. Eu vou passar a minha idade aqui, que deve estar por volta de 23. Foi meu aniversário semana passada, hein? Eu já passei dos 18. Nossa, eu esqueci de dar parabéns, desculpa. Parabéns, atrasado. E repara que quando eu só coloco assim, não volta nada. É. Para eu ver o que está dentro, eu preciso chamar a variável de novo. Mostra aqui o que tem. Ah, 23. Mas a novidade aqui é que a gente pode perguntar para o Python qual que é o tipo dessa variável. Eu vou fazer assim, ó, tipo idade. Uhum. E ele vai me responder aqui que ela é do tipo inteiro. Vamos ver outro exemplo. São as do tipo float. E float vem de ponto flutuante, que é o pontinho decimal aqui, tá? Você vê que ele pode aparecer em diferentes posições do seu número. Uhum. Tá bom? E aí, por exemplo, eu posso perguntar a altura do ti. O ti tem 1,90m, mais ou menos 50 centímetros. De novo, vou mostrar aqui. E agora, quando eu perguntar o tipo da altura, float. Então, não é bagunçado, né? Ele interpreta, mas ele sabe, ali, por baixo dos panos, ele sabe o que ele está fazendo. Tá? Entendi, ele é malandrinho. Outro ponto interessante, se eu pusesse aqui, por exemplo, 19, vou for assim primeiro. Tá? Que tipo vai aparecer aqui? Ah, ele vai falar que é int, não vai? Porque não tem ponto e vírgula, não tem vírgula, perdão. Não sei, eu tô perguntando. Então ele vai falar que é inteiro e você está certo. E agora? E se eu fizer isso aqui? Ah, aí ele vai falar que é float, tem vírgula, não é? Não tem graça dar o curso pra quem já fez o curso, né? Eu tô chutando. Era pra você errar aqui, era pra você falar inteiro de novo, porque o 19 não tem a parte decimal. E esse é o ponto, tá? O ponto mesmo é... Mesmo se for zero, ele entende que ainda é float? É. Mesmo se parece que é um inteiro, mas tem ali um pontinho, ele sabe que é um float, tá? Tá. Vou deixar só uma altura real aqui para pular para o próximo, que são as strings. As strings são textos. Professor, antes da gente falar das strings, o pessoal mandou uma pergunta aqui, que acho que é basicamente o que a gente fez. A gente consegue alterar, tipo, os tipos das variáveis sobrescrevendo? Tipo, beleza, o x a gente declarou ali em cima a minha altura, a gente falou que era 1,9. A gente pode ter algum jeito da gente falar, isso aqui não é mais float, isso aqui vai virar um inteiro depois? Só que sem mudar o valor? Sem mudar o valor? Boa pergunta. Tem como, que nem o 19,0 a gente tem como transformar num inteiro. A gente vai ver daqui a pouquinho como fazer. Tá bom. Tá? E a gente vai ver também como transformar texto em número. E você pode transformar de um para o outro, tá? Seguindo aí as regras das transformações, você pode fazer texto virar número, número virar texto, e todo o resto que a gente vai ver. Tá bom. Então, os textos, eles são especiais. Como eu já adiantei, eles têm aqui as aspas, né? Elas podem ser simples ou duplas, tá? No Jupyter, que é esse que é o notebook que a gente está usando, repare que o texto fica em vermelho. Aqui está quase um laranjinha, né? Que até ajuda para quem tem dificuldade de distinguir vermelho, mas como não tem verde, né? Está aqui, ó. Variável em azul claro, o texto em azul claro. Então, por exemplo, eu criei uma frase de despedida e adicionei na variável despedida. Pois aqui, isso é tudo PPP pessoal. Para ver essa frase, aqui, quando eu chamar, volta a frase, ela está armazenada nesse pedacinho de memória, chama despedida, e ela é do tipo string. Até aí, tudo bem. Tudo bem. Uhum. Boa. E aí, eu tenho outra variável, que agora eu chamei isso aqui. Que tipo é esse? Era um float, que é com vírgula, né? Era. Era um float que é com vírgula. Mas se eu fizer isso aqui agora... Ah, aspa. Por causa da aspas, ela é uma string.
Entendi. Tem que ficar esperto com aspa, então. Não é a ponta e vírgula que assusta, é aspa. É aspas, tá? Então, mesmo que tenha um número aqui dentro, as aspas indicam que ela é uma string. E aqui tem outra dica importante para quem tá aí assistindo. O que a gente vê é como se fosse relevante para o computador. A gente pode ver aqui, a gente está vendo um número, mas para o computador isso é um texto. Então, não adianta você querer fazer 1,90 mais 1. Ele não vai dar 2,90, ele vai falar que não pode porque isso é um texto. Então é sempre importante. E tem alguns outros tipos de dados que confundem a gente. Quando a gente está lendo eles, fala, nossa, é tal coisa. Quando você puxa o type aqui, você vê que na verdade ele é outra. Tá? Tem mais alguma pergunta aí, Ti? Ó, professor, teve uma galera que perguntou, tipo, que a gente tava usando aqui float com ponto. Aí o Jackson perguntou, tipo, não é vírgula? Não é vírgula. É ponto mesmo. Muito bom. Excelente pergunta, tá, Jackson? Essa é aquela perguntinha que parece simples, mas é como a gente estava querendo perguntar. O Python, ele segue o padrão americano de casas decimais. Então, ele foi desenvolvido por americanos, ele já enfim, mundialmente aceito e utilizado como ponto. Tá? Se eu não me engano. Agora, eu sei que o Python é assim, mas se eu não me engano, não tem linguagem de programação que usa vírgula como float. Pelo menos eu não lembro de nenhuma. Tanto que quando. É tão automático quando eu estou programando, é certeza que float eu vou por ponto. Tá? Entendeu? Bom, espero que o Jackson tenha pego a resposta. E aí. Tem um outro tipo dos tipos básicos que a gente vai ver, que são os tipos booleanos. E o tipo booleano, ele vai ver, não, ele pode receber dois valores, verdadeiro, true, ou falso, false. E olha que interessante. Tá vendo? Eu estou definindo aqui true com letra maiúscula e sem aspas. Tá? Então, repara que ele voltou aqui true. Ok. Qualquer variação disso, ó, poderia pôr true com letra minúscula. Ele vai falar que não conhece, ele não sabe o que que é isso. Se eu puser true entre aspas, ele vai voltar uma string. Tá? Então, esse é um tipo especial. Aqui, ó, booleano. A gente já vai operar com eles na segunda parte da aula. Aqui, ó, se eu puser entre aspas, ele aceita, e aí o tipo voltou a ser um string. Entendeu? Você quer fazer algum comentário? Eu Pode ia fazer, fica à vontade. perguntar, professor. Na verdade, eu tenho um pedido de um aluno nosso aqui de hoje, que é para você descrever um pouquinho mais os códigos, que é o momento que a gente coloca o igual, Claro. as aspas, porque ele é Tá bom. deficiente visual, e aí a gente consegue ser inclusivos. Legal. Oh, claro. Peço perdão por não ter me atentado a esse fato antes. Vou tentar e peço pro aluno que vai se beneficiar, para ele dando feedback aí, se está melhorando ou não, tá bom? E aí Boa. eu vou pular até para o notebook que eu precise. Já tinha deixado pré-preparado um notebook para eu ter que digitar mais, tá? É isso. E um Então. segundo comentário, professor. O Leandro Alves mandou uma pergunta para a gente. Porque, professor, consegue me esclarecer essa dúvida? Por que quando faz o code vai com ponto e na hora de dar input tem que ser com vírgula? Porque colocar 1,5 dá erro, por exemplo. Eu não entendi totalmente a pergunta. Tipo, quando a Colocar um gente. ponto cinco assim? Isso, tipo, quando a gente está codando, quando a gente está criando código, a gente tem que informar com ponto. Mas quando a gente vai fazer um input, acho que é quando a gente usa aquela função de input, a gente tem que informar com vírgula. Ah, Acho que é entendi. isso.
Entendi. Boa pergunta. A gente vai ver daqui a pouquinho, a gente vai fazer uma função, a gente vai usar a função de input e vamos manipular um pouquinho esse resultado, mas quando na interface do usuário, você vai em qualquer site, em qualquer lugar, e você digita, nós moramos no Brasil, então a gente precisa digitar no nosso padrão, a gente digita com vírgula. Uhum. Os programadores daquele site, por trás, eles vão pegar aquilo lá e vão trocar vírgula e vão pôr um ponto para fazer as operações. Depois, se você tiver que ver o resultado daquilo, vai voltar com a vírgula para você. Mas não é natural. Existe um processamento aí por trás, tá? Entendi. Para adaptar. Então, boa. Eu vou definir. Pode falar, Tio, desculpa. Não, só falei boa. Foi elétrico. Foi boa. Então, agora, eu criei uma variável booleana do tipo true, eu vou criar outra. Então, eu vou digitar aqui a minha variável booleano underscore 2 espaço igual espaço false com letra maiúscula. Tá? De novo, vou imprimir, vou chamar minha variável booleano 2, é só digitar o nome dela de novo. E ela está com esse valor falso. E aqui eu vou usar, não vou usar, licença poética. Vou digitar type, abre parênteses, repara, o bom de digitar é que você vê algumas features do VS Code e do jogo. Eu abri parênteses, ele já abriu e fechou para mim. Vou digitar aqui, ó, booleano, control espaço, ele abre uma lista com tudo que eu posso para completar o nome das minhas variáveis. Aí, type, abre parênteses, booleano underscore 2, é também do tipo booleano. Uhum. Muito bom. E opa! Eu digitei isso aqui no lugar errado, mas depois eu ponho no lugar certo. Comentários. É interessante, ao longo do nosso código, e daqui para baixo a gente vai ver também, ter pedaços de texto que descrevem o que a gente está fazendo. Se eu quiser descrever qualquer coisa aqui, escrever, por exemplo, isso aqui não é um comentário. Se eu executar essa célula, eu tomei um erro. Erros são nossos amigos, tá? Essa é a primeira coisa. A gente tem que ler e entender o que está acontecendo. O Thiago torceu o nariz aí e ele deve ter representado muitos de vocês, né? Essa parte de ser amigo do erro é meio traumático. Tipo, minhas travas com o pai para isso. Quando ele dá erro, tipo, o que eu fiz? Não dá para errado, tem ponto e vírgula. Dá um pânico. Olha sabe? Que legal. Eu digitei a frase, isso aqui não é um comentário. Repara que depois que eu executei, na resposta, tem uma seta dizendo aonde que ele tá vendo o erro. Ih, rapaz, ele tá falando que tipo de erro que é. É um erro de sintaxe. Tá? Tá falando que a sintaxe é inválida. Se você voltar aqui no código, repara que o isso tem uma minhoquinha, uma ondinha amarela embaixo dele. E as outras palavras estão com uma minhoquinha vermelha. Então o erro tá entre o isso e o aqui. Então, o erro é nosso amigo. A gente fez alguma coisa. O computador só faz o que a gente manda. Mas ele é legal, às vezes, de voltar e falar: olha, eu não sei o que você está pedindo para eu fazer. E ele te fala, ele tenta te apontar que parte que ele ficou confuso. Por quê? Enfim, quando eu estou escrevendo esse monte de palavras, ele está esperando que sejam variáveis. Que nem quando eu digitei, por exemplo, se eu digitar booleano 1. Tá vendo que ficou azul quando eu digitei? Uhum. Porque isso é uma variável, isso ele sabe o que é. Ó. Se eu digitar só isso, vai dar outro erro. A gente nunca falou isso pra ele. É, ele vai falar o nome isso não está definido. Mas e se eu quiser escrever isso aqui numa célula, o que que eu faço? A gente usa o hashtag. Repara que quando eu vou escrever aqui de novo, ó, isso, só estou escrevendo numa célula normal, isso aqui é, vou até sacar o E em maiúsculo, um comentário.
Repara que ele tem a mesma sintaxe. A primeira palavra tá sublinhada em amarelo, as outras estão em vermelho. Uhum. Eu vou no começo da linha e ponho uma hashtag. Ficou tudo verde. Uhum. Então, isso é um comentário. Tá bom? Sem erros. Olha que bonito. Sem erros. Então, por exemplo, eu posso definir aqui uma variável altura igual... Vou pôr a altura de verdade do Thiago. Ele, acho que ele tem 1,45. Sacanagem. E o que é essa altura? Se uma pessoa que não conhece estiver lendo o meu código, ela pode falar, pô, altura do quê? Então, não sei, mas eu posso deixar um comentário aqui. Altura, então, hashtag, eu posso digitar altura do jogador. Eu posso pôr qualquer texto, ou do aluno. E eu posso executar, ele não dá erro, e a variável altura ainda foi definida. Tá bom? Aqui, ó. Então, é uma prática excelente. É uma prática excelente você comentar o seu código. Entendi. E aqui um outro exemplo. Então, eu tenho aqui três linhas de comentário em sequência. E não tem problema. Cada linha começando com hashtag, você pode ter quantas linhas você quiser. Espaço, de novo, outro comentário. Até eu defino uma variável. Variável peso igual 60. Esse deve ser o peso de uma perna minha, mais ou menos, atualmente. Tá? Mas aqui essa célula está aqui para lembrar, porque depois que eu definir a variável peso, eu pulo uma linha dentro da mesma célula e eu posso pôr um comentário embaixo. Então, o comentário ele pode vir antes ou depois do seu código exato, tá? Aqui. Quanto mais comentário, melhor. Professor. Oi. O Rainan Vieira mandou um comentário aqui pra gente. Eu acho que muita gente deve estar pensando isso e vou puxar. Ele perguntou, eu acho que não hoje, porque não vai dar tempo, mas de ensinar o jeito pythonico de escrever, simplificando o máximo o código. Por exemplo, substituindo o ponto format por F no começo do código. Existe tipo, um jeito super... limpo de montar seus códigos? Existe, eu vou mostrar daqui a pouquinho quando for necessário utilizá-lo, tá? Ah, entendeu. Mas existe sim. E aqui é outro jeito, se você quiser fazer um comentário em várias linhas, você pode começar com três aspas duplas, e aqui tem que ser dupla, uhum. Tá? Três aspas duplas. Você pode escrever o que você quiser, em quantas linhas você quiser, então, nesse exemplo aqui, eu tenho três linhas escrito. Esse é um comentário muito grande, por isso pode ser interessante quebrar em várias linhas. Para ficar mais fácil de ler, aí outra linha de novo, eu esqueci de pular a primeira, desculpa. Um comentário grande e complexo como esse no meio do código. E aí eu fecho as três aspas depois. Isso aqui o Python entende como um texto, mas não dá erro. Então, você pode fazer comentários assim também, mas é melhor usar aqui o sistema da hashtag, porque aí ele passa, o interpretador sabe que ele é um comentário. Ele não tem que transformar num texto. Tá bom? Professor, ainda da pergunta, falando de tipos, a Bárbara Figueiredo perguntou pra gente se a gente consegue misturar esses tipos. Por exemplo, a gente escrever, digitar numa variável. Isso é tudo, pessoal, mil beijos. A descrição vai ficar texto mais int ou vai ficar tudo int? Ou tudo texto? Vamos lá. Vai estar tudo dentro das aspas ou não vai estar dentro das aspas? Vai ter um pedacinho dentro das aspas, isso é tudo pessoal. Aí vai ter mil separado e vai ter beijos dentro de aspas. Tá. Vou tentar reproduzir aqui, tá? E imagino que tudo isso esteja dentro de um comando print. Vamos entender que sim. Acho que sim. Pode fazer isso aqui, print, isso é tudo pessoal, aí vírgula, mil, vírgula, beijos. Uma coisa assim? Sim, exatamente isso. Vamos ver, não sei o que vai acontecer. Então, ponto 1, o comando print imprimiu isso, e ok.
E aí agora eu vou devolver a pergunta para a Bárbara. Ela perguntou, que tipo que é isso? Isso não é tipo nenhum, né? Porque você está imprimindo, isso só existe na sua tela, né? Não existe na memória do seu computador. Tá? Para existir na memória do seu computador, você tem que atribuir isso a uma variável. E quando você for atribuir dessa forma, não será possível, porque você está misturando inteiro, ou o tipo inteiro, com o tipo string. Então, cada variável tem um tipo. E se a gente colocasse tudo isso dentro de uma variável, ao invés de dar print, ia dar erro? Vai dar erro. Entendi. Eu posso tentar. Vou criar aqui, ó, uma var, uma variável de teste. Então, se eu só tentar passar o que estava dentro do print, ele não deu erro porque ele criou um tipo de variável que a gente não vai ver. Ele criou uma tupla. A gente não vai falar desse tipo de variável hoje, mas uma tupla, cada pedacinho desse é um valor individual. Ele não adicionou tudo. Tá? Então, não tem como você misturar em uma variável, você misturar todos esses tipos. Tem como você fazer uma, vou chamar de um ajuste técnico, quando a gente já chegar em listas, se a gente chegar lá hoje. Fechou. Tá? Esse aqui eu vou, esse aqui é um tipo avançado de dado, é a tupla, e não vai ficar para aula de hoje. Tá bom. Então, pessoal, aí vocês podem, eu estou indo aqui num ritmo, aí vocês podem comentar aí, tá muito rápido, tá muito devagar, aí a gente vai ajustando, tá? Fiquem bem à vontade. Ó, professor, o Angel Vieira perguntou se tupla é como se fosse um array. Existe uma semelhança entre eles, mas existem muitas diferenças também, tá? Por isso que eu vou deixar... Eu vou evitar falar de tuplas. Boa. Vamos segurar a curiosidade de tuplas. Mas aqui, é um comando, vocês podem ter percebido, mas a gente tem usado um comando de output, que é o print. Tá? Então, por exemplo, eu tenho uma variável de texto, e é o que a gente tem feito. Eu posso pôr aqui print, abre parênteses, aí var, underscore d, underscore texto. A variável que está definida duas linhas acima e contém a frase exemplo de texto para mostrar no output. E aí, o exemplo de texto, quer dizer, o valor dessa variável está impresso na tela de novo. Funções de saída, de output, a gente hoje só vai usar o print. Você pode salvar isso num arquivo, você pode mandar isso por um protocolo pela internet. Então, todas essas são tipos de saída de output. Tá? No print, em específico, a gente já tentou ali em cima também, eu me adiantei um pouco, mas a gente pode, por exemplo, ter uma mensagem personalizada. Então, eu tenho uma variável aqui que eu deixei pré-criada, idade, underscore da, underscore pessoa, espaço igual, e vamos ver, vamos pedir para um ajudante aí do professor. O primeiro que mandar a idade aí, você me fala a idade ou nome no chat, por favor. Sim, senhor. Vai, gente, quem manda a idade e... Rapidinho, não precisa mandar a idade, porque o nome eu vou ver no perfil de vocês. Isso. No LinkedIn, né? Vamos lá, quem manda? Não pode ter vergonha de... Tem, pode ter vergonha de mandar a idade. É que tem um delayzinho também, até a nossa voz chegar a eles, pessoal. Senhor. Deixa eu ver. Opa, foi a Malba. Oh. A Malba Spindola mandou 50. Então, ó, idade da pessoa 50, nome da pessoa é Malba? Vê se eu não digitei errado só, por favor. Malba, isso aí. Ó, boa. E aí eu posso imprimir assim, ó. Print. Aí a variável nome da pessoa, vírgula, idade da pessoa. E aí vai aparecer ali, ó, Malba 50. Ficou desformatado, né? Não ficou legal. Eu também poderia... sorteia mais um aí que mandou... Não, vamos com a Malba mesmo. Ela foi a primeira, depois eu pego outro ajudante.
eu posso misturar um texto com uma variável. Print, olha lá, texto, aí, print, abre parênteses, abre aspas, olá, fecha aspas, vírgula, e aí a variável é o nome da pessoa. Aí vai ficar olá, Malva. Aqui, você lembra quem perguntou lá sobre a F-string? F-string, acho que foi o Rodrigo, não lembro se foi. Ah, Rodrigo. Peguei o Thiago, tá vendo? Ele tá fingindo que é aluno, mas ele sabe o que é uma F-string sem eu ter falado, olha aí. Não, mas ele falou, ele tinha falado F alguma coisa. Era F alguma coisa do jeito simples Python de escrever, eu lembro disso. A gente pode fazer, aqui vale a pena, a gente pode fazer assim, ó, print, abre parênteses, F, abre aspas. Tudo dentro das aspas agora é um texto. Então eu posso falar assim, A, aí se eu quiser passar a variável para imprimir aqui dentro, eu abro e fecho chaves e põe o nome da variável. E o nome da variável é nome da pessoa. E aí eu continuo com o meu texto. Tem, vou pôr a idade dela aqui de novo, abro chaves, põe minha variável idade da pessoa, fecho chaves, digito anos, ponto, aqui, fechei aspas, fechei parênteses. Quando eu fizer isso, eu vou imprimir o texto. E olha que legal, agora a gente fazer um primeiro, já que o pessoal interagiu, a gente pode ver aqui agora o poder da variável, fazer uma coisa um pouco diferente. Bom, eu vou redefinir a variável nome da pessoa. Tia, arruma outro ajudante aí. Ó, deixa eu ver. A gente pode chamar agora... De preferência no sexo feminino. Não. Tá bom, vai. Pode ser. Eu mudo aqui o texto. Tá bom. Não, vai ser a... Deixa eu ver. Vai ser a Ana Lúcia. Então, ó. Ana Lúcia... Quantos anos que a Ana Lúcia tem? 52. 52, boa. Então, eu posso prender aqui, ó. A Ana Lúcia tem 52 anos. E se você pegar outra estudante? Eu vi ali passou uma Érica. É, eu ia falar, Érica Leo. Só desculpa, Érica, eu acho que é com K que eu vi. CK. Eu acho que foi 41. Tá? Então, aqui, vocês estão vendo, com todos esses pedacinhos bobinhos que a gente juntou, vocês estão vendo aqui uma primeira vantagem de escrever um código de computador, um programa. Você pode automatizar as suas algumas funções. Tá? Então, repara que só trocando o valor das variáveis, eu consigo imprimir uma frase personalizada, sem ter que ficar redigitando toda a frase. Ainda é um exemplo simples, mas já começa a ficar mais legal, né? Já começa a fazer mais sentido. Entendeu? Isso aí deve ser bom para fazer aqueles convites de casamento, né, professor? Que precisa colocar o nome das pessoas. Nossa, a famosa mala direta, lembra? A mala direta faz alguma coisa assim por trás. Ah, entendi. Né? Rapaz... E aí, existe um caractere especial. Então, aqui eu tenho um texto, um comando pré-preenchido. Print, abre parênteses, abre aspas. Texto na linha 1, espaço, barra invertida N, espaço. Texto na linha 2, fecho aspas, fecho parênteses. Esse comando, ele pula uma linha. Então, quando eu imprimir isso agora, repara que texto na linha 1 apareceu na primeira linha. Pulei, enter, texto na segunda linha. Então você consegue usar o barra N para fazer isso. Professor. Oi. Eu tenho duas perguntas ainda sobre o F que a gente usou em cima. Opa. Com as variáveis, para a gente concatenar, que fala, né? Os textos. F é de Felipe Furlan. Ah, tá bom. Ai, tá bom. É, ó, o Gustavo Ceni perguntou, por que tem que ter esse F aí no começo do print? Tá.
Porque isso é uma função implícita do Python. E por que que ela é implícita? Porque a gente não está declarando assim. O print é uma função explícita. Print, você fala print e abre e fecha parênteses. Dentro do print, quando eu começo a minha string com um F, ele abre aqui para aceitar variáveis. Olha o que acontece se eu tirar o F. Primeiro, repara na sintaxe, na cor. Repara que tudo que é texto está em laranja, os colchetes estão em rosa e a variável está em azul. Tirei o F. Repara, ele encarou tudo isso agora como um texto. Então, em vez de ele pegar o valor da minha variável e passar aqui dentro, ele imprimiu literalmente o que está escrito aqui. Quando eu venho e coloco esse F, F-string é uma function string, ele entende que você pode concatenar string e variáveis usando essa sintaxe. Para quem não conhecia, mas já conhecia um pouquinho de Python, o format fazia algo, faz algo parecido com isso. Só que esse jeito é muito mais legal de usar. O Daniel Soares falou da existência do ponto .format. Exato. Tá, então... E uma outra dúvida ainda sobre o F, professor. Quando a gente usa o F, a gente não precisa dar vírgula? Não. Você viu que legal? Pois é. Porque você está passando as variáveis aqui dentro das chaves. Então você pode imprimir diversas variáveis passando uma variável, vírgula, uma variável, vírgula, alguma coisa, vírgula. Ou você pode formatar o seu texto aqui usando a F-string. Entendeu. E se eu quiser puxar, fazer com que a vírgula apareça no meu F-string? É só você digitar uma vírgula. Entendi, gostei desse negócio. Fez sentido aqui nesse texto, mas é só você digitar a vírgula. Entendi. Deixa eu ver. É, acho que perguntas do F foram todas. Boa. Isso aí. Podemos continuar, então? Podemos. A gente parou no pular linha, que é barra N. É, eu já pulei o pular linha. Posso continuar? Sim. Porque ele é só realmente isso, né? É só e aí, pra gente... E para a gente pular a linha dentro de um F, é a mesma coisa? Só botar o barra N? O Thiago quer sacanear o professor, né? Ideia. Tudo que não está preparado, mas está aí, ó, é só colocar o barra N. Entendi, tá bom. Me antecipei, eu vi essa pergunta vindo no chat, professor. Tô prestativo. Tá bom. Obrigado. Vamos. Sim. Vamos. E quando vocês se depararem com uma pergunta que vocês não sabem a resposta, não tenham medo de testar. Voltem sempre para o básico que você sabe. Você tem ali controlado. Isso aqui eu sei o que vai acontecer. Muda e vê o que acontece. Tá? É, não tem nenhum mistério muito grande aqui. Boa. O próximo é que o print, ele aceita operações matemáticas dentro dele. Apesar de a gente não ter visto oficialmente elas ainda. Mas, por exemplo, o que vocês acham que vai sair daqui? Print 2 mais 2, print 3 vezes 6 e print 8 menos 14. O que vai aparecer aqui embaixo? Ó, eu não sei o chat, tá? Mas eu acho que vai sair o resultado. Não sei o que o chat vai falar. Eu acho. Mas, assim, da última vez que eu achei, eu acertei. Então, eu tô confiando muito no meu achismo. Ah, você tá todo aí. Bom, tá vendo? Tô lógico. Ó, o Valdenir concordou comigo, saiu 4 na primeira operação, olha só. E agora? O que vai imprimir? Primeira linha. Gente, se eu passar vergonha, não riu no chat, tá? Mas a primeira vai sair 4, 6, 18 na segunda, e a terceira você botou entre aspas, né? Então vai sair 8 menos 14. Exato. Aluno exemplar. Tô tentando. Se alguém reparou que eu fiz a multiplicação contando, por favor, não reparem. Aliás, você não falou na apresentação, eu tava distraído, mas que você é um ex-aluno nosso, né? Ah, isso é detalhe. Eu fiz só o banco de dados. Você esconde.
É que assim, banco de dados foi de boa. Python eu tenho meus traumas, entendeu? Mas tô superando agora. Então aqui, tem aqui a vírgula. Repara, você tinha perguntado da vírgula, né? Uhum. Se eu passar a função print, aí abro aspas, 2 mais 2 igual, fecho aspas, vírgula 2 mais 2, essa vírgula não vai aparecer no resultado. Por quê? Porque eu estou imprimindo um texto e uma variável, uma operação. Ah, não, tá fora das aspas, né? O professor, teve uma pergunta mais para frente, no chat, mais antes no chat, que a gente não conseguiu fazer. Eu acho que agora é a hora dela vir. Qual que é a diferença da gente usar aspa simples e aspa dupla? E quando que a gente usa cada uma? Porque até agora a gente usou aspa simples aqui para separar, aí teve o comentário que tinha que ser aspa dupla. Tem algumas restrições maiores assim? Por enquanto, o único lugar que é exclusivo usar aspas duplas é naquele comentário de múltiplas linhas. Tá. Você tem que abrir 3 aspas duplas e fechar 3 aspas duplas. Tá? Entendi. Fora isso, a única regra é abriu simples, fecha simples, abriu dupla, fecha dupla. Tá bom. Para os meus alunos, eu falo que eu sou preguiçoso. Mas preguiçoso tem um tom muito pejorativo. Então, eu mudei preguiçoso para elegante. Mas nesse caso, eu uso aspas simples porque eu sou preguiçoso mesmo. Porque aspas simples, eu só aperto uma tecla. Aspas duplas, eu preciso apertar shift e a mesma tecla. Dá muito trabalho. Boa. Tá? Ô professor, o Luiz Paulo, aproveitando que a gente está fazendo matemática agora, ele mandou uma pergunta interessante. Ó, o Python aceita coisas do tipo 2, entre aspas, mais 2, numa variável, para calcular? Daqui a pouquinho eu vou chegar nas operações matemáticas, aí eu recupero esse exemplo. Tá bom. Vou segurar. Vou deixar aí, o pessoal tá me ajudando aí. Não é preguiça, é prático aí. Anota o pessoal, o nome desse pessoal aí, pode dar mais um pontinho lá no teste, tá? Tá bom, vou anotar, Boa. Então aqui, o Gilter também nos determinou o valor. Isso a gente já tá feito. O detalhe aqui é... É assim, se a gente pegar qualquer variável, vou digitar aqui nome da pessoa. Você percebe que ele aparece aqui automaticamente. Que era ele, Carlos, isso que a gente marcou. É a mesma, tá na variável. Enquanto eu não trocar o nome, vai ficar ela. Agora, eu posso ter que digitar em outra célula nome da pessoa. E posso passar aqui print. Idade da pessoa. O que vocês esperam que vai sair no output? Dá um tempinho pra galera comentar, mas olha, eu acho que assim, se o de cima a gente mandou sair o nome da pessoa e saiu Érica, entre aspas, talvez o idade da pessoa tá dentro do print também. Vai dar a mesma coisa. Tipo, os dois vão sair. Vai sair a idade que a gente carregou lá em cima, né? Mas vai sair os dois, Luiz... então. Eu achei que vai sair os dois. O Luiz disse que vai sair só a idade. Aí o Gabriel disse que vai sair Érica, entre aspas, espaço 50. Teve gente que concordou comigo. Então, se eu não me engano, é o Luiz que tá certo. Porque, ó... 41. Por quê? Por quê? Essa é a pergunta. Por quê? Eu vou pegar esse código e vou fazer de outra forma agora. Eu vou copiar o que já tinha e vou pôr uma variável aqui, booleano 1. A hora que eu rodar isso aqui, o que que vai sair? O que que vai ser impresso agora? Ah, meu Deus, eu acho que eu vou ficar com vergonha aqui, mas ó, dessa vez vai sair só a idade, porque eu já vi ali, ó. O de cima a gente tinha sem o print e com print. Com print saiu só a idade. Agora a gente botou uma coisa depois. Vai sair só o print de novo, porque eu tô mandando fazer só print desse. Deixa eu ver se o pessoal concorda comigo. Errado! Cara, o que que aconteceu aqui? Vamos lá. Isso aqui é uma característica aqui do Jupyter. Ah. Então,
a última variável que tiver solta aqui no código, ele sempre vai, ali no texto escrito, espiar ela. Então, ele vai trazer o valor da última variável. Uhum. O print, ele sempre vai pôr na tela. Então, se você tem uma variável, quando você só tinha uma variável como na sua célula, ele espiou essa variável. Agora eu tinha essa variável e um print. Ele só deu o print. Uhum. Agora eu tinha variável, ele não fez nada porque não é o último comando dentro da minha célula. Ele uhum. fez o print da outra variável e a variável é o último comando da célula? É, ele espionou ela. Tá? Então, não entendeu? Entendi, mas eu passei vergonha. Mas essa é a ideia, você estava acertando tudo, não pode, fica chato. Mas ó, eu não errei sozinho, teve uma galera que errou comigo aqui, tô feliz, gente. Então vamos lá. 30, só até, vamos, então o pessoal respondeu, qual que é o output desse comando aqui, dessa célula? Gente, me ajuda aí, galera, só para resposta aí no chat, na moral, porque eu tô... Ó, deixa eu pensar aqui. A gente vai ter o 2 mais 2, o print, olá, word e o 3 vezes 6. Pela regra, se ele vai sempre puxar o print, é a última variável, ele soltaria o 3 vezes 6. Mas isso não é variável, é só operação matemática. Tem um pulo do gato aí, não tem, professor? Você está tentando me pegar no pulo de novo. Ó, eu vou acreditar aqui no palpite do Felipe Apolinário, que falou 4, olá e 18. Falou que vai sair os três. É, saiu só os dois. Felipe, por quê, cara? Mas tudo bem. Muito bom, o Felipe falou. O Felipe não ficou em cima do muro. É, ele falou. Eu que fui na dele. A gente tem um nome bonito, ele foi decidido. Então vale também para operação matemática, não só para variável. Vale. Tá? Então o último comando, ele vai... A última expressão, né? Ele vai realizá-la e mostrar o resultado. Entendi. Ufa! Vamos lá respirar. Vamos pro próximo, que são os inputs. Até agora, o computador já tá jogando coisa pra gente. Como que a gente vai jogar? Vamos jogar coisas pra ele. Tá? Então é através dessa função que chama input mesmo. E pra trabalhar com ela, aqui. Eu não vou chamar uma variável de meu nome, eu vou chamar uma variável de nome. E até agora eu estou passando o nome, estou passando assim, né? E se ao invés disso eu quiser pedir para o, né, para a minha interface aqui, pedir para eu digitar o nome? Input. Né? Input. Ah, boa. Olha aí. Cara, eu já é um aluno muito bom. Eu li. Pior que o professor que dava para ele também falava isso, tá? Eu conheci o professor dele. Então, input, vou passar um texto. Digite. Vou fazer passo a passo, caso alguém esteja perdido. Vou começar aqui, input, abre parênteses, abre aspas, digite seu nome, dois pontos, espaço, fecho aspas, fecho parênteses. Vou rodar esse pedacinho. Oi? Antes da gente rodar esse pedacinho, o Rafael mandou aqui no chat, eu acho que uma galera mandou na sequência, a galera não pegou porque que não saiu o primeiro resultado quando a gente estava fazendo aquele teste do 2 mais 2, o olá e o da multiplicação. Posso tentar explicar? Posso chutar? Pra ver se eu peguei? Pode, vamos lá. Enquanto isso, vou tomar uma água. Professor, hidrate as palavras. Ó, pelo que eu peguei, galera, que é o seguinte, é uma característica do notebook, mas ele sempre vai mandar para a gente a última operação variável que a gente tiver dentro do código e, se tiver print, ele manda o print também. Então, por exemplo, se a gente tivesse o 2 mais 2, o print olá e o 3 vezes 6, o 2 mais 2 a gente não deu print, sai, o print olá vai ser porque está no print e o 3 vezes 6, resultado 18, vai sair porque é o último. É isso? Exato. É uma característica do notebook. A última linha é sempre executada e volta como resultado.
Se eu quisesse mostrar o resultado 2 mais 2, eu podia passar um print para ele aqui também, ó. E reparem que tem um espaço aqui, ó. 4, olá, tem um espaço maior e aí aparece o 18. Uhum. Porque o 18 não está vindo do print, o 18 está vindo de resolver esse comando aqui na célula. É uma característica do Jupyter. Entendemos, entendeu. Pessoal, ficou dúvida aí não, né? Beleza, acho que passamos. Beleza. Então, eu já estava aqui nessa célula agora, eu tinha digitado input, digite seu nome, quando eu rodo ela, ela apareceu, olha que legal, ela apareceu aqui em cima, digite, ó, aqui o texto, tá aqui, ó, Felipe, e apareceu impresso ali. Ah, mas você não mandou imprimir, por que que ele imprimiu? Porque é o... É a última operação, ó. Sabia que você tá na vendo? Conta da linha, tá vendo? Tá, peguei, ó. Peguei o negócio. A última operação ele manda imprimir sempre. É a última operação. Então eu posso salvar isso dentro de uma variável. Posso chamar aqui variável nome. E aí quando eu rodar agora, apareceu ali, digite seu nome, Thiago. Enter. Olha, ele foi para variável nome. Posso chamar aqui de volta. Variável nome, Thiago. Beleza? Entendido. Só para aproveitar, gente, reforçar, a gente está aqui na aula. Se você ainda não seguiu a Ada no LinkedIn, esse é o momento. Se você não seguiu a Ada nas outras redes, siga a gente nas outras redes. Tem aulas com o professor Furlan no nosso YouTube, tá? E na comunidade também, então não deixa a gente conferir se você está gostando da aula de hoje, beleza? Inclusive, professor, eu esqueci de te dar esse elogio. O pessoal tava falando que o ritmo da aula tá muito bacana, viu? Então, estamos no caminho certo. Obrigado. A aula é para vocês. Boa. E agora, um detalhe muito interessante, que tem a ver com uma outra pergunta que já foi feita. Já deixei pronto aqui, então eu vou criar uma variável que chama minha underscore altura igual input, abro parênteses, abro aspas, digite sua altura, dois pontos, espaço, aspas, parênteses. Primeiro aqui, ó, vou deixar aqui um comentário. Então, essa última linha não vai aparecer. Quando eu fizer isso, eu vou digitar aqui 1.90. Qual é o tipo dessa variável minha altura? Antes de eu soltar. Eu posso pensar que o Python interpretou, ele interpreta, né? Então, se a gente colocou a altura com ponto, seria um float. Ou não. Ou e a resposta está... Peraí. O pessoal do chat soprou para mim. Vai ser string. Não sei por quê, mas... Salvo pelo pessoal do chat. Agradece eles. Ai, dois vexames na mesma live não dá, galera. Obrigado. Não é vexame. Tô pegando. Mas por que ele não interpreta, professor? É uma característica do input. Tudo que vier via input vai ser string. Ponto. Simples assim. Ah, então você digitou, é string. Então, por exemplo, se pedirem, se a gente estiver montando, sei lá, um programa que faz conta, e a gente pedir input para fazer conta, a gente tem que converter as coisas para fazer a conta depois? Exato. Que é o que a gente está fazendo aqui, ó. Então, olha que legal. Eu vou primeiro chamar aqui, ó, a minha altura. E além de você já ter visto que ele é um string, quando eu imprimo ele, repara que ele vem com as aspas. Sai de aspas, é verdade. E eu não pus aspas quando eu digitei. Tá? Então isso é da função input. Mas você tem uma excelente pergunta. E se eu quiser fazer uma conta com esse número? Então se eu fizer, por exemplo, minha altura menos 1,
Vai dar ruim. Ele vai dar um erro. E olha o erro sendo nosso amigo. Ele tá te falando, ó. Erro de tipo. Uhum. É, os tipos não são suportados para o operador menos. String e inteiro. Uhum. Então você tá falando, ó. Você, quer você tá tentando substituir um string de um inteiro. Não pode. Mas você pode, por exemplo, transformar essa sua string num float. Usando a função float que já é do Python. Você digita float, abre parênteses, minha altura. Então, se eu só imprimir isso, repara que ela veio sem as aspas. Esse é o ponto. Aí já é float mesmo. É. E outro ponto, eu posso pegar esse, vou copiar só esse pedaço de texto, e agora eu posso operar com ele. Então tá aí respondendo aquela pergunta, né? A gente tem um texto e transformamos em número. Professor, eu fiquei com uma dúvida agora. Só uma? Uma. Essa é meio notória, tá? Chat, se vocês tiverem mais dúvida além da minha aqui, por favor, mandem aí, tá? Mas é o seguinte, o minha altura tava com 1.9, não tava? 1.90. Quando a gente chamou ele ali embaixo, desce um tiquinho. 1.9. Aí a gente converteu ele para float. Ele virou 1.9. Quando a gente tirou 1, o resultado não tinha que ser 0.9? Por que que virou 0.89999999999? Ô, produção, despede o Thiago aí, por favor, que é uma pergunta difícil na minha aula. Cara, desculpa, professor. Não, excelente pergunta, tá? É, eu vou tentar responder tão direto e tentar ser tão objetivo quanto possível. Lembra que eu falei que tem a ver com o que a gente está vendo e que o computador está processando nem sempre são iguais? Ah, tá. Então, esse 1.9, na verdade, ele pode ser 1.900001. Tem uma precisão, tá? O computador, a gente só está vendo 1.9. Mas o float, ele tem um número de casas decimais que ele precisa arredondar. Ele trabalha sempre com todas as casas decimais. E aí, quando a gente faz essa operação, é uma operação ingrata, e ele dá aquela arredondadinha. Então, podia ser 0.900000, né? Ou ficou assim. Mas tem uma solução para isso, sabia? Não. Vou pegar todo esse código aqui, pegar na função round. Produção, pode deixar o Thiago. Essa foi boa a pergunta, apesar de eu ter suado um pouco, mas eu vou apresentar a função round. Boa. Então, o round, sem nenhum argumento, ele arredonda para o primeiro inteiro. Eu posso passar como argumento uma casa decimal. Acabaram de perguntar isso, olha só. Posso passar. Sabe quando eu vejo que a aula tá boa? Quando a pergunta vem do que eu vou falar, ou eu falo o que vai ser perguntado. Aí quer dizer que a gente tá. Foi. Estamos nesse momento, tá vendo? Não me manda embora, produção. Eu acertei a pergunta. Vambora. Vambora. Então é isso, tá? Tem a ver com como o computador tá processando esses números. O que a gente está vendo aqui é uma representação gráfica dos números. O computador está recebendo tudo em binário. Uhum. Tá? E ele precisa ter uma precisão. Professor. Ah, tem uma pergunta interessante ali. Se for 1 menos minha altura, tem alguma variação? Nossa, eu ia ler esse comentário agora. Eu ia. Eu bati o olho ali e eu vi ele. Esse é bom. Esse eu fiquei, ué, será que é? Não sei. Vou perguntar. E sim, tem uma variação. Vai dar um número negativo. Vai dar negativa. Ah. E dá pra fazer round do mesmo jeito, se a gente quiser. Dá, né? Dá pra fazer tudo. Uhum. Ó, aproveitando rapidinho aqui para responder o Júnior, amanhã tem aula de web, hein? Introdução web. Hoje é introdução Data Science, amanhã tem introdução web. Se quiser participar, vem aí. E se quiser continuar aprendendo Data Science e Engenharia de Dados,
se inscreve no Santander Coders, inscrições abertas, tá? Tem curso preparatório no Discord, tem material extra no YouTube para vocês irem estudando, tem curso dentro do processo seletivo, então já dá, já vai começando. A aula 2 é com vocês, até começar a formação e vocês passarem no processo. Desculpa, professor, podemos seguir. Boa. Então agora a gente pode fazer um primeiro programinha aqui que não vai parecer tão simplesinho quanto os que a gente fez. A gente pode... Deixa eu ver se já estava aqui em cima no texto e eu esqueci de ler, mas acho que não. Vamos fazer um exercício? A gente vai pedir para digitar 2 números e calcular a soma deles. Professor, antes da gente fazer isso, você pode explicar de novo o round, só para o pessoal que não pegou? Claro. O round, vamos lá. Quando eu fizer essa operação aqui, estava aqui 1.9 menos 1. A gente esperava que desse 0.9. E aí, mais pelo aí a representação interna dos números, deu 0.8999. Para ficar mais claro, eu vou chamar isso aqui numa variável. Vou chamar isso aqui de... não sei do que eu vou chamar. Y. Vou pronunciar X. E aí, 20.000 Y, ele não mudou. Para usar o round, eu vou fazer assim, eu vou chamar o valor que eu quero arredondar. Então, do jeito que estava ali antes, eu tinha passado a conta inteira. Agora eu posso passar só o Y. Vírgula, o número de casas decimais. Aqui eu estou arredondando com 2. Ele está deixando com 1. Se eu deixar o round sem nada, deixa eu chamar aqui de novo, ele assume que são 0 casas decimais, redonda para 1. Tá? E aí, vocês têm que lembrar as regras de arredondamento. Quando eu estou falando 2 casas decimais, a gente vem aqui, basicamente, a gente vê esse número. Ele é maior ou menor que 5? É maior, arredonda para cima. Depois de 9 vem o 10. Então esse vira 0, 8 mais 1, 9, dá 0.9. Ele segue exatamente essa regra, tá? Entendido. Agora, galera, não fica com dúvida, vamos embora. A gente vai usar o que a gente aprendeu até aqui para pedir para o usuário digitar 2 números e apresentar a soma entre eles. Então, por exemplo, a gente pode fazer aqui o número 1 é igual a, vou pedir aqui no input. Isso aqui, só para vocês saberem, se fosse na aula ali ao vivo de verdade, acontecendo para valer, antes de eu resolver, vocês teriam um tempo para resolver. Teriam de 5 a 10 minutos para resolver. Tá? Que aí, que foi? Muito tempo, Ti? 2 minutos. Não, tá bom. 5, 10 dá. Já achou. Eu pensei, esses 10 minutos, dá pra gente fazer. Eu fiquei um pouquinho nervoso, vou negar. Mas a ideia dessa metodologia é realmente você tentar, não é você terminar. Tá? Por quê? Você tentou, você encontrou a dificuldade, o professor vem e te ajuda, te mostra... E aí você consolidou aquele conhecimento. Tá? Só o professor fazendo sempre parece tudo muito fácil, né? Ah, é fácil. Mas na hora que você tem que fazer sozinho, o fácil fica difícil. A lista que eu diga, né, professor? As listas de exercício que eu digo. As listas. Então é isso, né? Número 1 mais número 2... Opa, estou apertando o botão errado aqui. Esse código vai funcionar? Está tudo certinho? Vamos para frente? Vamos ver. Digita o primeiro número. Fala um número aí, Ti. 12. Está vendo ali? Ó, digite o segundo. Tá vendo aqui? Ó, digite o segundo número. Fala o segundo número. 4. E o resultado é 12 mais 4? Erro? Eu acho que vai dar erro. Droga, errei. Deu 12 e 4.
Ele juntou. Eu acho que a gente falou isso, não falou? Que, tipo, input só aceita, tipo, string e a gente tem que converter. Olha só a sabedoria aqui, ó. E aqui, por acaso, ele somou duas strings. Então, ele pegou o 12 e juntou com o 4. Então, a gente pode fazer isso aqui numa linha só e passar o float. E por que o float? Porque vai que eu digito um número quebrado, né? Decimal. Então, eu posso passar aqui float. Ah, tu pode converter direto. Pensei que ia ter que converter lá no final. Tu podes. Entendi. E agora, se eu vier aqui 12 e 4, aí agora deu 16. 16. Tá? Ó, galera, não é por nada não, mas eu percebi que ia dar errado. Eu mereço aí um ponto aí, né, professor? Eu falei que não ia dar certo, falei que ia dar erro. Mas... Tá bom, foi. Deu errado, na verdade. Bem, né? Já peguei. Começou bem. E olha, a gente aprendeu que dá pra juntar texto com mais. Olha, Vitória. É. Dá pra juntar texto com mais. Chama concatenar strings. Concatenar strings. Mas bom, então, esse aqui seria um exemplo que você. Ô, Ti, faz uma enquetezinha aí com o pessoal. Dez minutos para resolver isso aqui sozinho era muito ou era pouco? Gente, manda em sim nãos aí, pelo amor de Deus. Eu acho que como a gente está no LinkedIn, a gente não consegue puxar enquete, professor, mas sim nãos aqui a gente. Então, 10 minutos é suficiente? Sim ou não? Oh, o Renan mandou uma dúvida legal aqui, depois a gente vai na dúvida do Renan. Pode mandar enquanto o pessoal vai... O Renan perguntou, ele mandou um print F, minha altura, entre chaves 2F, altura. Isso é válido? A gente teria que definir o 2F como uma variável, né? Você consegue mandar o código para mim? Consigo. Vou mandar aqui no nosso chatzinho da live. Então vamos ver. Ó, e professor, a galera, boa parte da galera falou que 10 minutos dava. Dava, então tá bom. Então a gente faz em 2 na próxima. Gente, por que vocês fizeram isso? Manda, não faz isso não, gente. Vocês têm que falar, a gente tenta, entendeu? Não... Ah, que dá, sim. E aí, acho que foi o Renan que fez essa pergunta, né? Isso. Aqui, Renan, você já tá vendo que não é válido. Primeira coisa, tá vendo que já tá tudo sublinhadinho em vermelho? Então, tá tudo sublinhadinho em vermelho, não é válido. Primeira coisa, tá faltando fechar as aspas. Aqui. Segunda coisa, você tem que passar a sua variável altura dentro das chaves. Agora tá válido. Ou não? Ah, nesse... O valor. Aqui. Aí. O teu espacinho? É. Aí, eu vou... Você consegue mandar lá o chat, tio? Mando. Mas tá aí. Tinha três erros, na verdade. Tava faltando as aspas. A variável altura estava fora das chaves. E tinha um espaço entre dois pontos e o ponto aqui do float, tá? Tinha esses três erros. Boa. Mas tá aí, mas aí tava no caminho certo. Aí 10 minutos é muito. Eu sou professor muito bonzinho. Apesar que algumas turmas já me apelidaram de carrasco. Por mais que vocês podem achar. Não tem nada a ver com isso, professor. Eu passava para eles as listas. A lista é Memórias do Vietnã, mas a gente sobrevive. Eu tô rodando uma turma que a aula vai deles. A última aula é na segunda. E sexta é feriado. Tô preparando um negócio bem legal para eles na quinta, que eles vão passar a Páscoa inteira pensando em mim. Entendemos. Então, vamos lá. Mas vocês, eu espero que pensem em nós. Não... É bom para eles vão aprender bastante coisa com a lista. Uhum. Brincadeira, pessoal.
tem bastante exercício, mas a gente tem vida também, tá bom? Equilíbrio é tudo. Equilíbrio é tudo. Então, as operações matemáticas, a gente já trabalhou com algumas delas. Soma, subtração, multiplicação, divisão. Eu vou mostrar mais aqui a potência, a divisão inteira e o resto da divisão. Eu vou passar mais rápido, aí se tiver pergunta, você para e eu volto. Então, por exemplo, 2 mais 3, 5. Repara que eu só faço conta com uma casa também, né? 9 menos 4 vai dar 5 também, não quero. 9 menos 3, 6. 6. 8 vezes 7. Essa ficou difícil agora, hein? Quem sabe? Sabe, Tio? Vou fazer nos dedos, peraí. Não é feio fazer no dedo. É 49. Não, 49, 54? 53? Não. Olha na tela, 56. 56. É. Disfarça, gente, disfarça. E aí? Professora de matemática não tenha visto isso. Divisão. Três. A divisão, repara que ela pode dar número quebrado também. Então, se eu fizer 9 dividido por 4. Só queria dizer que o notebook demorou mais para fazer a divisão do que a multiplicação. Ali ele colocou 0,1 segundos para fazer. Demorou um pouquinho divisão mais. É difícil. Ninguém gosta. E aí, a gente, para fazer a potência em Python, por exemplo, quanto que é 3 ao quadrado? 3 ao quadrado, 3 vezes 3, 9. Você usa assim, você usa dois asteriscos. 3 ao quadrado, 9. Saquei. E 3 ao cubo? 3 ao cubo, 3 vezes 3, 9, vezes 3, 27. Ah, o Thiago sabe tudo. Aí. Senhor, não chega no 3 à quarta, não, por favor. Tá bom. Paramos aqui. 3 ao quadrado. E tem um operador muito legal, que é a divisão inteira. Então, repara que aqui eu dividi 9 por 4 e deu 2,25. E se eu fizer assim, ó, 9 barra barra 4? É o operador da divisão inteira. Ele dá só a parte inteira da divisão. Uhum. Professor, ele está arredondando? Não. É a parte inteira da divisão. Ele ainda sabe o que deu o resto. É só a parte inteira, é só a primeira parte. Tá? Uhum. Pra gente ver se ele tá arredondando, quer ver? Teria que fazer um aqui. 9 dividido por 6, vamos ver quanto que dá. Péssimo. 9 dividido por 7. 9 dividido por 8. Só tá piorando, vamos pro outro lado. 9 dividido por 4. O que eu fiz? 9 dividido por 2. Caramba, meu, 9 não tá legal, 9 não tá me ajudando. Mas ele não tá arredondando. 7 dividido por 4. Ah, 1,75. Boa. Se ele estivesse arredondando, o resultado dessa divisão aqui seria 2. E não é, é 1. Tá? E a gente pode calcular o resto da divisão. Pessoal, pergunta então, agora isso aí. Então, ó, vou até deixar aqui o 7 dividido por 4 para a gente ver qual que é o resto. 0,75. Então, se eu fizer agora 7%, o símbolo de porcento 4, ele vai trazer o resto da divisão. Que? Que? Não disse, exatamente. Mas não devia ser. Onde vem esse 3? É o resto da divisão, tio. Eu vou mostrar aqui. É que eu não sei como que eu vou desenhar isso. Mas, ó, pega 7 para dividir por 4. 7, é que eu não tenho o recurso de escrever. Peraí, deixa eu ver. Eu vou fazer aqui num papelzinho. Eu fiz aqui, eu acho que deve estar ao contrário. Ó, mas não ficou legal. Vê se você consegue ver. Tá. Ah, então, é o resto da divisão, não é o decimal. Olha. 0,75 é 3 dividido por 4. Uhum. Então, o resto. É isso. É isso.
Nossa, gente, perdão. Não me atentei a essa aí, mas peguei. Agora eu entendi. Não, mas boa. Então, o resto, ele pode ser usado para a gente avaliar se o número é par ou ímpar. É um jeito aí, meio arcaico de ver se o número é par ou ímpar. Ele também é usado para validação de... Quando você faz um input, por exemplo. Para você ver se o CPF é um número válido. Uhum. Você pega um número, você faz uma série de operações com eles, e os dois últimos, se eu não me engano, é o resto da divisão. De uma divisão que vem dos primeiros números. Então, o resto da divisão, tá aí, você pode usar, se você souber. E aqui chegamos nos exercícios. E eu acho que é para onde a gente vai terminar hoje. Vou resolver, acho que, dois exercícios com vocês. Boa. E aqui eu deixei para... Deixei aqui porque são questões de listas que os nossos alunos fizeram mesmo. Tá? Então, é da questão 13 da lista dessa aula. Faça um programa que peça um valor monetário e diminua em 15%. Seu programa deve imprimir a mensagem, um novo valor é valor. Então, se eu quiser, se eu quero pegar um número e diminuir ele de 15%, o que eu faço? Divide por 100, multiplica por 15. Aí a gente tem o 15% e a gente tira. Exato. Muito bom. Então, fui bem. Você falou, eu tenho um número X, você multiplica por 15, divide por 100 e, eu acho que você quer dizer isso, você subtrai o número... É, X menos X vezes 15 sobre 100. Na verdade, tem que dividir por 100 primeiro, né? Ah, não, a ordem das parcelas dos fatores não altera o produto. Exatamente. Então, dado que a gente tem um número X, a gente sabe como tirar 15% dele. Uhum. Como que a gente vai pegar esse número X? A gente tem que fazer um input, não é? Exato. X igual input. Digite. Número. O úmero, não. O úmero é parte do corpo, né? O osso. O número. X. E aí a gente tem aqui X menos X vezes... 15, vou chamar isso aqui o meu valor novo, vou chamar de Y. O que é que falta? A gente precisa imprimir. Print. O que é que a gente precisa imprimir? O novo valor é... O novo valor é... Isso. Professor, o Gabriel Caetano tá falando que a gente precisa falar que o input é float, hein? Opa, a gente não falou? A gente não falou, ia dar errado. É, meio ponto pro Gabriel Caetano, então. O Luiz também, a galera tá esperta, a galera tá esperta. Eu vou ter que ajudar ponto, senão o pessoal vai tirar 15 na prova, né? Porque eles são inteligentes pra caramba. Ainda eu vou ficar dando ponto, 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 acabou. Então, digitar um número. Pra facilitar, eu vou começar digitando o número 100. E o resultado, a gente... Ih, o que faltou aqui? Ih, rapaz, galera. Opa, o Valdenir falou, precisa colocar o F. O Valdenir puxou, o Valdenir salvou. O F ali no print. Só faltou você falar assim, F de Felipe Furlan. Aí ia ser perfeito. Então, tá aí, 100. É, o novo valor é 85. Tá? Algumas coisas interessantes. Preciso criar uma variável nova? Ou posso fazer isso aqui? Deixa eu ver o que o pessoal está falando aqui. Ninguém disse nada ainda, professor. Mas aí, se você não puxou o Y, tem que trocar. Se você não vai puxar o Y, vai usar o X, tem que colocar print X ali embaixo, não é? Vou aproveitar, vou pegar aí, alguém mandou com todos os comentários, então eu vou deixar o código bonitinho. Aí, ó. Ó, o César falou que não precisa fazer uma nova variável. Desse jeito dá. Sabe por que dá? Porque vai aparecer.
Eu falei lá no começo da aula. Lembra que a gente lê meio que da direita para a esquerda? Ah, é. A gente está atualizando o valor de x. Então, quando a gente tem essa sintaxe... Ah, algumas pessoas que não conhecem podem ficar confusas, né? Falam, mas como assim, né? O x está de um lado, o x está do outro. O valor do x vai ser definido aqui. Então, a gente vai passar o número para ele. Quando vem para essa linha, primeiro executa a parte da direita. Então, dado o valor do x, faz essa conta. E aí, reatribui o valor novo para a variável x. Tá? Então, por isso que não dá pau. Só para vocês verem. Vou fazer aqui de novo. Opa. Aí. Continua funcionando. Tá? Se eu digitar um número quebrado, vai funcionar? A gente falou que é float, né? Tem que funcionar. Então, ó, aqui algumas coisas interessantes. Tá vendo que eu digitei com ponto primeiro? Então, digitei com ponto, ele funcionou. Se eu digitar com vírgula, será que vai funcionar? Ah, pelo que a gente discutiu, não, né? Porque, pera, não sei. Ah, é, não, estava certo. Eu estava certo. Ele não consegue converter a string para float. E aqui, só para vocês... todo o programa, todo o software começou com a primeira linha, né? Pensa quanta coisa acontece cada vez que você digita qualquer input na internet em qualquer sistema. Porque eu posso ser um usuário legal e tá falando, digite um valor, um número X. Eu posso vir aqui e digitar isso aqui, ó. Quero... café. Quero ir dormir. Também tá? Travei meu programa. Então, mesmo um probleminha tão simples quanto receber um número, você tem que fazer bastante código só para ter certeza que o número que chegar ali não vai quebrar o seu código, tá? Então, só para concluir com chave de ouro, vou voltar aqui um número qualquer, só para ficar bonito. Aí. E agora, para quem está achando muito, muito simples, muito bobinho, o último exemplo envolve aqui a equação da física, lembra? Aí, movimento... Não. Professor, é muito trauma numa aula muito só. Trauma. Python, física, sabe? É difícil. É complicado isso aí. Essa aí é o quê? Não é não. É a da aceleração da gravidade. Tem constância nessa aí. Eu lembro que a gravidade era constante. Aí, ó, 10 metros por segundo quadrado. Nossa, gente, socorro. Exato. Então, tá acabando o tempo, tio. Eu vou deixar para a gente encerrar. Mas, por exemplo, usando tudo isso aqui que a gente conseguiu, eu vou até passar aí no chat, você passa para o pessoal tentar e mandar a resposta para a gente, postar lá no LinkedIn para a gente depois a solução. Boa, pode ser? Boa, manda aí. Vou pedir para o pessoal. Vou te mandar, você manda para o pessoal. Manda aí. Tá? Aí você manda aí pro pessoal, aí responde, marca lá, marca o Thiago, marca a gente, tá? Mas assim, com tudo que vocês receberam até agora, vocês conseguem aqui resolver seus problemas de física, com tudo que a gente viu até agora. Eu devia ter aprendido isso no ensino médio, cara. Eu ia ter facilitado tanto a minha vida. Eu acho. Boa. Deixa eu dar uma olhadinha como é que tá no chat, ó, pessoal. Eu já pedi pra produção mandar pra vocês aí no chat. Depois todo mundo, quem quiser, manda o resultado pra gente, responde aí o projeto, manda pra gente. Galera mais avançada que acha que tá fácil, eu vou dar desafio pra vocês. Faz no Git, o projetinho no Git bonitinho e compartilha com a gente no LinkedIn. Fiz na aula introdutória de Data Science do Santander Coders 2023. E manda o repositório pra gente, pra vocês começarem já a fazer portfólio. Fica a dica, né, professor? Fica a dica. Então, pessoal, boa noite, obrigado, agradeço muito aí a paciência de vocês, a atenção, espero que vocês venham fazer o curso com a gente e com certeza vim fazer, vai mudar a vida, tá? Aprender a programar, aprender uma técnica nova é muito bom, tá? Vou parabenizar vocês pela disposição, né, Ti?
Desculpa, eu te cortei, mas... Não, imagina, o pessoal... Terça-feira, 9 horas da noite, o pessoal aí assistindo, comentando. Vocês, com certeza, estão no caminho certo e logo, logo, a oportunidade de vocês aparece. É isso. Obrigado, Furlan. Gente, até fiquem de exemplo aí a história do Furlan, tá? Eu acho que é um depoimento super bacana que você deu pra gente hoje, além dessa aula fenomenal. Não vou falar que eu superei todos os meus traumas de Python, mas alguns foram superados, ok? Mas eu acho que foi bem bacana, o pessoal interagiu bastante. E, gente, queria também agradecer aqui em nome da ADA a presença de todos vocês. Amanhã, às 7 horas, tem aula de introdução à web também, para vocês participarem. Então, quem ainda não se inscreveu e está na dúvida, conhece a aula de web amanhã. Vocês perguntarem para o Fulano, ele sempre vai defender dados, mas web também é legal. Vale vocês conferirem. E assim, gente, se vocês ainda não se inscreveram no Santander Coders, já sabe, meu, eu quero trabalhar com engenharia de dados, eu quero ser que nem o Furlan, trabalhar com Data Science, se inscrevam nas trilhas de Data Science e Data Engineer do programa Santander Coders, tá, gente? As inscrições estão abertas, não deixem de participar, é uma oportunidade muito bacana, só de se inscrever, vocês já têm acesso a uma formação online que dá aí vários inputs para vocês começarem a ter aí práticas de programação no seu dia a dia e resolverem aí, como o Fulano mostrou pra gente, a questão, questões de física que com certeza alguém sofreu em ensino médio que nem eu, tá? E, gente, fiquem tranquilos, tá? Se vocês não conseguiram, entrou atrasado na aula de hoje, ou não vai conseguir participar da aula de amanhã, ou quer rever, né, reassistir, porque a gente mostrou vários trechinhos de código super bacanas aqui, fiquem tranquilos. Elas estão gravadas, então fiquem aí de olho. Se vocês já seguem a ADA nas nossas redes, a gente vai comunicar vocês assim que essas aulas estiverem disponíveis, tá bom? Certinho, gente. Recados dados. Acho que está na hora da gente fazer aquele comando, professor, o input. Vamos dormir, né? 9 horas, o pessoal dedicou muito hoje, eu diria. Foi bem. Ctrl F4, né? Desligar. Ctrl F4, desligar. Mas, gente, muito obrigado mais uma vez pela participação de todos. E espero ver vocês aqui na aula de amanhã. Uma boa noite para todo mundo. Até a próxima. Obrigado, Fernando.